pegar, não, mas já tem PC feito. Ah, ó, já vai molhar aqui, ó. Mas ele vai andar com a perna sozinho. Tá mais que na hora, né? Ó, eu quero ver a Lohane. Ela falou ali, ó. Outro pra você, outro pra você. Dava maior atenção. Agora pra ele ali. O jeito dele não é meu e eu conheci o centro do Florento, que é um moleque na roça. Eu, onde você precisar de mim, você pode contar comigo. Agora lá não. Vou fechar o PC aqui pra ele aqui, vou entregar o dinheiro lá e já é. Já falei pro Flamengo, não leva mal, deixa o cara andar. Aí falou, não, perna, ajuda ele, tá por mal. Ele vai ter que andar com a perna dele. Né? Certo. Deixa agora eles andar com a perna dele. E ele foi mais baúdo, ó. Peguei uma foto pra mim, né? Eu falei, mano, você tem certeza que você vai querer essa foto pra você trabalhar? Ah, eu tenho que ter o que ele vê na minha caminhada. Falei, tá bom, agora ele pegou um monte de pó, quero ver como é que ele vai simular esse pó. Na minha loja eu só vou soltar na hora pra ajudar ele, mas vai acabar o meu. Pega, rapaziada, pega a arma. Tem que jogar e parar o bateado queimando só. Verdade, meu filho, ó. Tem mais aqui, viu? Primeiro, joga. Uma depois joga. Cuida da porta aí. Tá lá? Cuida da porta, Du. Cuida com minha loja, tá enchendo. O cara tá aí, né, Izão? Ah, quer dar? Eu vou levar. Não, tá bom, vou pegar a parede. Tá bom, rapaziada. Ô, João, vem, João. Eu tô sem arma aqui. Ele tinha três do chão, três ali. Não sei como passa tudo os três. Tem que acabar mesmo. Coloquei esse outro cara aqui. Ah, era o fundo da moda do. Do aleatório, maldito. Ah, tá bom, aí. Agora vai fazer. Eu vou fazer minha parte no pai da vida. Eu tenho que trocar minha parte. Pra ver se eu quero saber a Você pegou só uma, só eu peguei três.
Olha lá, tio. Só está copiando. Só está copiando o meu flow para o fuso. Estou buscando pegar este um pouquinho. Tu vê, eu ganhei. Já tava pelo 4. Eu ganhei. Já vou no 4, 1, 0, 1 estrela. Eu vou dar pra ver, né? Eu já tô com aqui. Quer colocar todos os botões no jogo? Por que o hack vai aqui? Não sei. Cadê? Tem um cenário aqui também. Não tem como esticar. Tô jogando no. Ah, eu vou chegar no. Coitado, você morre no soco e ainda farpa. Eu farpo, mas aguenta. Você até você tenta farpar e morre no segundo round. Você farpa um, perde o hack inteiro, filho. Coitado, você farpa um, você vai sair com o cu pegando fogo, filho. Você vai farpar um, vai voltar com o cu pegando fogo pro lado. Derrubei o maluco no barril que sem querer. Não, tô mais esconde. Problema teu, filho. Eu lancei aqui com o que é isso. Mm-hmm.
Oh.